Quem fala, Pedro? Acho que não. Os gasoleiros vão virar Fall Guns, gente. É um novo jogo. Bora lá. Eu só joguei umas partidinhas, né? Umas três por aí. Eu não, tipo, não gostei muito, mas. Estamos aqui pra fazer o quê? Testar, né? Deixa aqui, ó. Vamos escolher. Vamos ser verdinho normal. É só verde mesmo. Bora lá. Olha, gente, acabei de ganhar um troféu. Tá, o que tem na loja? Aí o bochechinho kawaii tem vulcão. Deixa eu comprar isso, né? Olha, pomba é 2.000. Eu tô com 6.000. Dinossaurinho também é barato? Mas ele fica daorinha com isso daqui? É, fica. Raptor. E a pombinha? Ah, parece que ela tá no ninhozinho. Ou eu compro isso daqui? Não, fica feio, deu um nocaute. Não fica idosa, as bochechas rosas. Primitiva. Da hora, mas tem que ganhar a partida pra ganhar isso aqui. Não ganhei porque eu tava testando o jogo. Pronto, compramos pombo. Já que compramos, né? E tem que comprar cuequinha, que eu tô sem cueca. Vamos lá. Mas, gente, se vocês gostam, se vocês gostarem, deixa fora de like. E se inscreve aí, gente, porque esse jogo. Não é que eu não gostei. É que os caras ficam te empurrando quando você vai ir. Daí isso que me deixa um pouco triste, porque eu não jogo esse jogo, porque. Aí não dá vontade assim. Ô, gente, é que dá raiva, porque esse jogo é R$ 83. É R$ 83. Eu achei meio caro esse jogo, assim, não. Ah, pois. É, foi parte do maluco. Vamos ver se é da hora. Esse papo não joguei, né? Portas malucas. Ah, eu acho que a gente. Ah, é. Tem a mesma coisa no PKXD, que a gente fica escolhendo as portas pra passar. Por isso que é portas malucas, né? Vamos ver se a gente passa. Vamos. Quem spawna lá atrás se ferra, gente. Onde que eu estou? Ah, eu tô na última fileira, gente. Acharam? Vai, pula, pula. Não, você vai vir. Vai, vai, pula. Ai, pula. Pula, pula, pula. Não sai, meu Deus. Os caras pulam. Pulou. Ai, estourou. Sai, cara. Os caras ficam te travando, esses negros. Olha, os caras ficam te travando pra cima. Vou passar. Gritando de gente. Olha, vocês do mais. Não, não, não. Sai, cara. Os caras ficam te puxando. Você não ia, que raiva. Passei. Sai, sai, sai. Ai, eu desmaiei, eu desmaiei. Ferrou. Ah, o cara me puxando pra não passar. Consegue, aê! Fiquei classificado, gente! Uou! Passamos as portas malucas. Caraca, né? É bem dificinho. Pronto, eu fui embora, vou tocar a pessoa pra não ficar te segurando. Eu vou ganhar essa partida. Eu confio. É que o mundo de sobrevivência é bem fácil, gente. A gente tem que sobreviver. Ó, isso aí eu acho muito difícil. Esse maldição. Eu já caí nesse mapa. Que acho que a gente tem que pegar. É. Não sei. Não, não foi esse que eu vi. Ai, tá amaldiçoado, socorro! Socorro! Me amaldiçoa! Me amaldiçoa! Eu tô amaldiçoado, socorro! Me amaldiçoa! Socorro! Tô amaldiçoado!
Vamos perder, porque meu time não sou eu que amaldiçoa. Vou segurar. Tô segurando. Acho que é só quem amaldiçoa consegue me desamaldiçoar. Estão com 9-7. Time, ajuda. Ai, eu posso amaldiçoar os outros? Meu, que pega maldição às vezes é bom, então. Tamo com um só. Ah, eliminado. Meu time também não ajuda, né? Ah, perdemos. Só todos os amarelos vão cair, ó. Perdendo porque não dá, o time não ajuda. É que o time, cinco pessoas tem que ficar fugindo e os outros ficam pegando. Eu vou quitar que não tô mais na partida. Oh, isso que é o problema, gente. Cai em time, daí o time às vezes fica parado, não ajuda. Ah, gente, perdi. Essa aqui eu já perdi porque o time não ajuda, né? Ficou três caras parados amaldiçoados pra não amaldiçoar os outros. Pronto, voltei. Mas não vou jogar mais uma partidinha, né, gente? É, a gente ganhou muito pouco o negocinho. Vou passar o passe. Joga uma partidinha, né? Que, gente, aqui tem um problema que eu sempre spawno lá atrás. Também quando é que problema que ferra. Quando é solo, eu spawno lá atrás. Quando é time, meu time é ruim. Não dá pra entender. Ou fica parado, meu time. Isso é bem ruim. Gente, eu perdi um pouco. Eu não vou conseguir mais editar um pouco dos vídeos. Colocar a tela final dos vídeos. Colocar em playlist, porque eu. Meu irmão trocou o computador dele, daí o computador dele antigo, que eu usava pra editar, colocar a tela final. Eu não tô conseguindo mais fazer isso. Então... Gente, é isso. Olha essa gosma aí, gente. Essa gosma não consigo passar. Óbvio, gente, eu sempre spawno lá atrás. Passei, gente. Ai, isso daqui. Ai, me travou, não passei. Ah, não vou conseguir passar. Ah, não vai. Não, eu pulo pelo negócio e não vai, ó. Ah, vou perder. Não dá, é impossível. Não bate só o que eu tô, gente. Não. Não, quando eu maio, daí abaixa, né? É, gente, perdi já. Ah, não dá. Perdi. Primeira partida, perdi, gente. Não dá. Não. Gente, inclusive demorou um monte pra abrir só o meu. Foram uns 10 segundos e os outros abriram em 2 segundos. Não dá pra entender. Muito bem, gente. Ferrou muito. Eu spawnei lá atrás. Todo mundo tava na minha frente. Devia ter uma linha gigante. Todo mundo na frente. Porque não dá. Quem tá lá atrás não consegue passar. Isso. Ok, ok. Meu Deus. Eu sou muito usado, eu spawno lá atrás, gente. Lá atrás. Isso aí que eu fico triste, porque eu não spawno lá na frente nos outros. Eu sempre tô lá atrásão pra não conseguir passar.
que demora. Não ficou nem 10 jogadores, meu Deus, 50. Hello. Procura na altura, nas alturas. É que assim é difícil os obstáculos. É fácil que é legal jogar os que não tem obstáculos. É legal de sobrevivência que eu já joguei, que eu vi no vídeo. Olha, isso daqui é o que aconteceu. Tem que ir na frente, não adianta. Aqui, ó. Ah, isso daqui até que eu tô indo bem. Não, passou. Ah, os caras ficam te empurrando. Vai, vai. Passa. Passei. Ah, caiu. Corre. Não vou ser útil. Ah, não. Não pulou. Tinha um montão de pessoas ali atrás. Sai, sai. Os caras ficam empurrando. Passar. É que classificado. Falta uns passar só. Ganhei a primeira. Gente, tô sem ar. Essa aqui vai ser a última partida que eu vou jogar agora no vídeo. Quando agora menos pessoas passam. Eu passei no finalzinho. Fala que é de sobrevivência. Não tem que ter o time. Os caras vão pegar aquele obstáculo ali. Eu não consigo spawn save lá atrás, né? Ferrou. Ai, eu sei que spawn lá atrás, ó. Ó, tem que nem empurrar os caras. Ó, os caras ficam empurrando, olha. Que burro. Vai ficar lá na frente, mentira. Tem aqui no canto. Ai, a bola acabou bater em mim. Ai, cara, meu Deus. Oi, por isso que eles não passam, porque eles ficam grudados no outro. Oi, tu sai. Não, eu vou ficar assim, eu vou puxar, você não vai passar. Os caras ficam tipo, sai, meu Deus. Sai, só sai esses caras. Nojento. Ah não, quando eu chego. Ah não, ele empurra até aqui. Ah, não dá pra jogar esse jogo. Não dá pra jogar esse jogo. Os caras só pensam neles mesmo. Os caras ficam te travando pra eles pulam. Por quê? What, gente? Bugou? Porque eu caí e eu não respondei, ué. Ah, vou quitar, gente. Não dá. Você cai no spawn, né? Justo. Tá, gente. Esse foi o vídeo. Falou e fui, galera. Deixa o like, se inscreve, compartilha.